Tetris agride Pyong para atender o Big Fone e Globo tenta deletar provas que afirmam a suposta agressão. Se inscreva no canal, ative o sininho de notificações e não esqueça de deixar o seu like para nos ajudar. Tetris agrediu Pyong e Globo tenta acobertar o erro. Tetris atendeu o Big Fone e antes disso ele claramente empurrou Pyong, no intuito de atrapalhar o participante, que claramente estava à frente dele. E a Globo, o que fez? Está tentando deletar as provas, conforme notaram internautas. O ex-ginasta, ao atender o Big Fone, ganhou o direito de indicar alguém ao paredão, o qual ele já está por indicação após a prova do líder.